Oi, oi, meus amores, sejam bem-vindos à Cozinha Rápida e Fácil. A nossa receita de hoje é uma velha conhecida aqui do canal, um picolé de coco cremoso que já é sucesso, que eu resolvi fazer novamente aqui com vocês. O melhor de tudo, leva apenas 4 ingredientes. E rende 17 picolés de 50 ml cada um. Vem comigo preparar essa delícia? Você vai precisar apenas de 300 ml de leite, 300 ml de nata, 200 ml de leite de coco e um leite condensado. É um picolé que não vai ao fogo, basta bater no liquidificador o leite. O leite de coco, a nata, que pode ser substituída por creme de leite fresco batido em chantilly, e o leite condensado. Essa receita dá um picolé super cremoso e o melhor de tudo, tem muito sabor de coco e não tem aqueles fiapinhos do coco que eu não gosto muito da textura. Batam por mais ou menos 1 a 2 minutos no liquidificador até que fique tudo bem homogêneo e aí é só colocar na forminha. Gente, mais fácil, impossível, né? Vocês podem também colocar em saquinhos para fazer sacolé, vender e lucrar muito. E uma coisa muito importante é que ele não fica muito doce, ele fica com sabor delicioso de coco. Na medida certa. Agora é só levar ao freezer até endurecer. Por ele ser cremoso, ele endurece muito rápido. Eu espero muito que tenham gostado da dica de hoje. Se gostou, já deixa teu like e te inscreve aqui no canal. Beijos e até o próximo vídeo.